Tá vendo só? A Karen, além de tomar o pequeno, passa perto de você e diz bom dia. É, mas isso não fica assim, não. Ela me paga. Você vai vingar, é? Vem ver só a cara do Zenói, hein? Ele tá se mordendo de ciúme. Por quê? Você não sabe que ele é apaixonado pela Carmen? E agora, vendo o namoro dela com a Cassi, vou te contar, hein? Eis aí quem pode te ajudar na sua vingança. Zenó. Por que o Zenó? Olha, você me dá 5.000 cruzeiros e deixa o resto na minha conta. Feito. O que você vai fazer? Vem comigo. Olhando a sua namorada, hein? Ah, larga a mão de bobagem. Se falar isso, a moça pode até ficar com raiva, hein? Ah, deixa disso. Todo mundo sabe que a Carmen é apaixonada por você. Zenó, toma. Essa maçã é pra você. Dando seus presentinhos, hein? Não vai fazer falta pra senhora, não? Não, eu tenho mais aqui. Tchau. Ó. Ai, Zenó, muito obrigada. Você é um amor. Ei, que é isso? Grande coisa. Grande coisa o quê? E eu que estou fazendo aqui? Galã, hein? Galã, só se for galão de gasolina. É, o namoro tá bem mais adiantado do que eu pensei. Já tá na base da troca de presente, dos beijinhos. É amizade, né? Beijo de amizade, é, né? É, amizade. Eu bem que queria uma amizade assim pra mim. Ah, vocês são bobos. Escuta uma coisa, Zenó. Você não vai recusar a felicidade, né? Agora que você sabe que essa pequena gosta de você, o que você vai fazer? Eu vou comer minha maçã porque eu não sei pensar com barriga vazia. Ih, olha lá. Brigando, brigando por sua causa, Zenó. O Acácio está se mordendo de ciúmes. E você continua assim, é melhor acabar com tudo. Ah. Ei, Zenó, vem cá. Você vai estar aqui na saída da aula? Vou. Porque eu quero lhe dar aquela tabuada que você me pediu. Tá bom, então eu fico esperando aí, né? Tá bem. Que romântico, não? Que beleza. Só faltava que você o beijasse outra vez. É, o que que tinha se eu beijasse? Não vejo nada de mal nisso. Quer ver? Vamos. Pra mim chega. Que é isso, Acácio? Você não é feliz porque não quer, hein, Zenó? Ah, fica botando macaco no meu sotão aí. Já morei na tua jogada. Então me dá meus 5.000 cruzeiros. Papai, a Olinda já vai sair. Obrigado pela visita. E apareça sempre que puder. Muito obrigada, seu Miguel. Até logo, Dona José. Até logo, Olinda. Olha, não se esqueça do baile do dia 15. Compre um vestido bem bonito, porque o baile vai ser muito chique. Leve também uma estola para dar um ar de mais classe. Tchau, Carmen. Tchau. Carmen, venha cá. Você sabe que a minha situação atual não permite gastos excessivos. É preciso ganhar dinheiro. E os cavalos não estão entrando. Ora, papai, o senhor só pensa nisso. Tem que pensar. Nós não temos tanto dinheiro como você imagina, não. Não parece. A gente vive muito bem até. Isso é para manter as aparências. O que o senhor quer que eu faça? Que eu vá com o vestido da mamãe? Você não precisa ser mal criada. Deixa a menina, Miguel. Ela é moça e precisa distrair-se. Ela sabe muito bem o que eu quero. Você não venha com as suas defesas. Não é isso, Miguel. Não é isso o quê? Vocês não sabem o que é lutar para ganhar o dinheiro. Não esqueça que não vivo como você no nightclub. E nem passo noites em casa de jogo. Se alguém nessa casa tenha lutado pela vida, esse alguém sou eu, Miguel. Lutado coisa nenhuma. Eu sempre me sacrifiquei por vocês. Chega, Miguel. Eu não posso mais ouvir essa voz. Pois agora vai ouvir até o fim. Você é que pensa. Eu frequento o jockey, sim. Passo as noites na casa de jogo. O que é que tem isso? Fale, criatura! Responda, mulher! Sabe que a Carmen é apaixonada por você, Zenó. Todo mundo no colégio sabe dessa paixão, Zenó. Ah, larga a mão de bobagem. Então não reconheço, não olho no espelho. Eu sei que eu sou feio. Como é que eu vou... Mas que é isso, Zenó? Você é o nosso Marlon Brando. Marlon Brando do colégio. Fica falando Marlon Brando aí. Fica.
Por que você se ofende, é? Eu não me ofendo, mas o Marlon Brando é capaz de não gostar. Deixa disso, não. Você tem que sair desse colégio, constituir fortuna, ganhar dinheiro, porque aí então o casamento vai sair na certa. Mas você não tem vergonha, você é louco pra encher a cabeça da gente, não é, amor? Vem cá, ô, Zenó! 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 Aqui estão seus papéis, Suzinon. Mas eu até agora não entendi por que você quer sair. Alguma contrariedade? Não, não é por nada, não. É que eu ultimamente dei de sonhar muito alto. Dei de sonhar com casa de 20 andares. E aqui, o mais que eu podia ser é chefe de jardineiro. E o senhor só tem um? Quer dizer que eu ia ser chefe de mim mesmo. Não ia dar certo. Por quê? Porque eu nunca me dei bem comigo mesmo. Ah, é? Bem, espero que seja feliz. Mas se não der certo, pode voltar. Que as portas estão sempre abertas para você. Muito obrigado, diretor. O senhor é um homem bom. Oi. Se eu escutar outra vez alguém falar que o senhor é uma égua, eu brigo. Ah, é? É porque eles falam. É? É. O que, que adiantou? Zenó vai embora, ela fica aí com a Cássio. Zenó vai ganhar dinheiro. Ah, deixa disso, nunca deu dinheiro a ninguém. E então, Zenó, você vai mesmo nos deixar, hein? Eu vou, mas se Deus quiser, quando eu voltar, eu vou comprar um automóvel e uma casa. Compre mesmo! Ah, Zenó, deixa disso. Isso aí nunca deu dinheiro a ninguém. Ah, você que pensa, meu avô ficou rico com isso aqui, tá bom? Até a volta. Felicidade, Zenó. Até a volta. Pode deixar que eu cuide dos seus interesses, hein? Até a volta. Boa sorte, Zenó. Até a volta. Tchau, Zenó. Felicidades pra você. Pode deixar, você vai ver se dá dinheiro ou não. Você sabe, né? Então, quem conhece minha vida é ele aí. Até a volta, mexerica. Até a volta. Felicidades pra você, hein, Zenó? Acaba chorando aqui também. Quem é você? Eu sou Zenó. Eu sou Pelanca. Bom, isso não precisa nem falar, né? O que é isso aí?
Isso aqui é um realejo que eu recebi de herança do meu pai. Que herança pesada. Pior se ele tivesse deixado um piano, né? O que é que você veio fazer nessa cidade? Eu vim cavar a vida, mulher. Tirando a sorte? Tirando a sorte, eu dando sorte, né? Eu podia fazer você ganhar muito dinheiro. Mas pra isso, era preciso que você tivesse cuidado com a língua. Bom, eu pra ficar rico, eu faço qualquer sacrifício, contanto que eu não faça mal pra ninguém. E olha, podia até dividir com você. Não, eu não quero dinheiro nenhum. Eu só quero que esse povo saiba a verdade. Vamos andando que eu vou te mostrar quem é essa gente. Tá bom, então vamos. A senhora não é daqui, não, dona? Não, mas todos os anos eu venho passar as férias aqui. A sua cidade é pequena, mas o povo aqui vive alegre, contente e feliz, não? É, nós aqui somos quase tudo uma família só. Olha, maestro. Pega o serviço por 1.000 e diz pros músicos que foi por 100. Isso é roubo, hein? É isso que me revolta. Essa gente precisa saber com quem está lidando. Mestre Vigário. Deus te abençoe, meu filho. Bom dia, seu prefeito. Bom dia. Olha esses dois aí também. O padre está pensando que o prefeito é amigo dele. Coitado. Ele fala tanto mal do padre. Ah, mas isso é assim mesmo. Nesse mundo, tudo vive enganado. Menos eu. Você é que pensa aí. Aqui nem o padre escapou. Vamos andando que você ainda vai ver muita coisa. Vamos. Coitado, tá de miséria até a cacunda. Ainda põe banca de doutor. Vai ver que esse charuto é resto de macumba e ele pegou na encruzilhada, tá bom? Sua terra, hein? Parei. Tem mais coisa, hein? Você não viu foi nada. Tá vendo aquele casal? E casalzinho feliz, hein? Espera. Que dia tão bonito. Por que será que o sol está brilhando tanto, meu bem? É porque ele tem ciúmes dos teus olhos, minha boneca. É de manhã, vou trabalhar.